Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Eder Mello. Estou de volta aí com mais um vídeo de dicas do jogo Fishing Planet. Esse vídeo aqui é uma sugestão do nosso amigo Michael Nogaretti. Ele deixou nos comentários, né, para fazer um vídeo trabalhando aí com as iscas artificiais e também de superfície, tá? Então isso vale também para o amigo Alisson Oliveira, que deixou uma sugestão, né, para mostrar eu trabalhando as iscas de superfícies. Bom, pessoal, para falar de técnicas é um pouquinho difícil, tá? Cada um tem seu estilo, né? A sua forma. Então vou mostrar para vocês a forma mais básica. Vale lembrar, tá, que aqueles três pontinhos que a gente vê nas iscas, na verdade, é a melhor performance de recolhimento, beleza? Então não é a perfeição, e sim, na verdade, é a melhor performance, tá? Então você pega com um pontinho, com dois ou com três, tanto faz, tá bom? Então vamos começar aí a dica. Bom pessoal, então antes de começar, vou apresentar meu inventário, tá? Então os equipamentos que eu vou utilizar. Então essa vara aqui com peso de isca dela aí de 10 a 40 gramas. Já a carretilha com a velocidade de recuperação aí de 75 centímetros, tá? Então essa vara aqui, a outra para uso de molinete aí com peso de isca de 20 a 50 gramas. O molinete é velocidade bem mais rápida aí, ó, de 120 centímetros, tá? Já uma linha de fluorocarbon com a mesma resistência aí do líder, tá? Então tudo igual, o diâmetro e a resistência aí da linha e do líder, beleza? Para a gente fazer esse teste juntos. Então é isso aí, pessoal. É falado aí sobre os equipamentos que eu vou utilizar, né? Claro que eu vou mudar a isca e a gente vai começar a trabalhar aí. Então, igual eu falei, estou usando aí uma linha junto com o líder para a gente ver a diferença e uma sem líder, tá bom? Então vamos começar aqui, pessoal. Vamos começar trabalhando aqui. No caso aí, no estilo, né, de técnica uniforme, tá? Então vou começar com essa vara aqui, primeiro com a de molinete, beleza? Então a velocidade do molinete aí é bem mais rápido, né? Já essa outra aqui é um pouquinho mais lenta, 75 centímetros ali a velocidade, tá? Então vou começar com esse aqui, igual eu falei, é bem mais rápido aí a velocidade, e a gente vai trabalhar primeiramente aí no modo uniforme, tá? Então pode ver ali embaixo, pessoal, a velocidade tá pouca, né? Tá na velocidade 1 e a gente só vem trazendo direto, tá? Vem recolhendo direto, vai aparecer uniforme, tá? Então é dessa forma aí que é feito uniforme, tanto com a vara fisgada também, pressionando aí o botão direito do mouse, né? Quem joga nos consoles tem que verificar aí as opções dos botões, tá? Então é só trazer aí, ó, que é a mesma coisa, tá? Então puxando sem fisgar e fisgando, tá bom? Então beleza, a gente viu com essa vara aqui, né, na velocidade 1, que trabalha no modo uniforme, beleza? Então eu vou alterar aqui para outra vara, né, com a recuperação um pouquinho mais lenta, 75 centímetros, e a gente vai ver aí a diferença, tá? Então estou na velocidade 1, que é a mesma que começou a outra, vocês vão ver uma diferença, tá? Então, ó, eu vou colocar na velocidade 2 para a gente trabalhar no modo uniforme, beleza? Logo, logo explico por que a velocidade 2. Então, vamos trabalhar na velocidade 2, é a mesma coisa, a gente vem trazendo direto aí, tá? Vem trazendo direto e fica uniforme, beleza? Também é a mesma coisa, pessoal, quem quiser utilizar aí com a vara fisgada, também trazendo direto, vai ficando uniforme, até ela chegar na superfície também. Então, pode trazer dessa forma aí até chegar na superfície e vir trabalhando com a isca na superfície, beleza? Então tá aí no modo uniforme que a gente trabalhou aí com essa técnica. Então a gente pode utilizar aí a vara, pessoal, no ângulo de 90 graus também, tá bom? Bom, então vou mostrar aqui agora, mostrando a técnica contínuo lento, beleza? Então vamos fazer aqui o arremesso começando com essa vara. Então, ó, vou alterar aqui a velocidade, tá? Tá no 2. Eu vou deixar aí agora na velocidade 1, tá bom? Então a gente vê na velocidade 1 e vem recolhendo também direto. Então tá aí contínuo lento, beleza? E também aí com a vara fisgada é a mesma coisa, beleza? Então contínuo lento aí puxando direto vai dando essa opção aí, essa técnica. Bom, pessoal, então eu mostrei para vocês aí, né, dessa vara. Agora eu vou mostrar para vocês aqui uma diferença utilizando outro equipamento com a velocidade mais rápida. Vocês vão ver que não vai ter como utilizar a técnica por causa da velocidade de recuperação desse molinete aqui, é bem rápida, é 120 centímetros, né?
Bom, então reparem ali que eu vou deixar na velocidade 1, beleza? Vou tentar trabalhar aqui, ó, trazendo direto. Olha lá, contínuo, uniforme. Então, como eu falei, a velocidade de recuperação desse molinete é muito rápida, beleza? Então, cada giro que você faz com esse molinete, um giro completo, ele recolhe 120 centímetros de linha. Então, você tem que reparar muito bem isso em cada molinete que você tem, carretilha, a velocidade de recuperação pode influenciar, tá? Então, vocês viram, tanto com a vara fisgada ou não, ele não consegue fazer a técnica de contínuo lento, beleza? Bom, então tá aí, pessoal, falamos do uniforme contínuo lento, agora vamos falar do stop and go, beleza? Bom, então eu vou mostrar aqui a maneira mais fácil aí do stop and go, de trabalhar ele com três pontos. Então vamos nessa aí, vou começar aqui com esse equipamento mesmo, vou fazer o arremesso. Bom, então a gente pode trabalhar, pessoal, na velocidade 1, tá? Na velocidade 2 ou na velocidade 3 também, tá? Então vou trabalhar aqui na velocidade 1, a gente puxa e para, recolhe e para, recolhe e para. Então é dessa forma aí, tá? Lembrando que você tem que ver cada equipamento, tá? A velocidade de recuperação dele para você encontrar a melhor performance de recolhimento, beleza? Então tá aí, ó, você tem um tempo certo de recolher. A velocidade 2, vou tentar fazer aqui, ó. Opa, um peixe tentou bater lá, tá? E é isso, ó. Então a gente vem trazendo aí dessa forma, tá? Então recolhendo, né, parando, recolhendo e parando. Tanto na velocidade 3 também é a mesma coisa, né? Lembrando que cada equipamento muda aí a performance, ó. Já fico mais com apenas um ponto, ó, 2, tá? E é isso. Bom, então agora eu vou trocar o equipamento, né, com essa carretilha aqui, com a recuperação dela um pouquinho mais lenta do que comparado à outra, né, com o molinete. Então é a mesma coisa, ó, a gente pode trabalhar tanto na velocidade 1, na 2 ou na 3, né? Então recolhe e para, recolhe e para, recolhe e para. Bom, essa daí é a forma mais básica de trabalhar no stop and go, né? Só de recolher e parar, recolher e parar. Igual eu falei, tanto na velocidade 1, na velocidade 2 ou na 3 é a mesma coisa, tá? Você recolher e parar, você vai ali trabalhando com essa técnica, tá? Até chegar ali na melhor performance de recolhimento também, e vai batendo aqueles três pontos, tá? Então é treino, tá? Cada um aí tem que saber trabalhar. Eu posso fazer até uma tentativa aqui, se você quiser saber, com a vara fisgada, não vai dar para trabalhar com stop and go, beleza? Já muda a técnica, beleza? Então a gente tá aí com a técnica do stop and go, né? Maneira básica. Agora a gente vai alterar aqui, pessoal. A gente vai falar agora do twitch, que muitas pessoas se confundem com essa técnica, tá? Então vamos começar aqui com essa vara para uso de carretilha, tá? Vou mostrar aí para vocês twitch, como a gente trabalha de uma maneira bem básica e consegue a melhor performance de recolhimento, tá? Então vamos nessa aí fazer o arremesso. Então, pessoal, então a melhor maneira que a gente consegue aí de atingir a melhor performance de forma rápida no twitch, vou recolher ali, ó, velocidade 1, tá? Então é recolher e fisgar, recolher, fisgar, recolher, fisgar, e tá aí, já atingimos diretamente aí a melhor performance, né, dessa técnica, tá? Da técnica twitch. Então a gente consegue também, claro, alterando ali para velocidade 2, é a mesma coisa, tá? Recolhendo e fisgando, recolhendo e fisgando, já vai direto ali para melhor performance, tá? Se a gente fizesse aqui na velocidade 3, dependendo da velocidade de recuperação, ó, não vou conseguir, beleza? Então na 2 aí, ó, tranquilo, ó, recolhi, fisguei, já vai direto para melhor performance. Então, como eu falei, você tem que verificar muito bem aí a seu molinete, a sua carretilha, a velocidade de recuperação para trabalhar com a técnica, tá? Então a maneira que eu utilizo também, pessoal, da técnica, tá? Eu já utilizo aqui ela fisgada, então espero cair, ó, fisgada, e também vou recolhendo aí na velocidade 3 agora, para trabalhar dessa forma, tá? Já aí a gente consegue, tá? Então dessa forma também a gente consegue trabalhando com ela fisgada, então tem que ser fisgada para atingir ali a melhor performance, beleza? Então, igual eu falei, depende muito da velocidade de recuperação de cada equipamento. Bom, então vou trocar aqui agora o equipamento, tá? Então vou colocar aqui esse outro equipamento e a gente vai testar novamente. Então a mesma coisa, tá? Não altere em nada. Claro que esse molinete de recuperação é bem mais rápida dele, mas
é a mesma coisa, recolheu, fisgou, recolheu, fisgou, recolheu, fisgou, beleza? Então não tem muito segredo também, pessoal, no Twitch, ó, velocidade 3, tá? Vara fisgada e a mesma coisa. Então dessa forma aqui, ó, eu tenho que na verdade recolher e parar com ela fisgada, mas mesmo assim a performance que eu atinjo é apenas o primeiro ponto, tá? Muito difícil ali atingir o 2 e o 3, beleza? Diminui a velocidade, ó. Então é isso, tá? Então o Twitch a gente também consegue trabalhar dessa forma. Claro que também muda a isca, tá, pessoal? Às vezes uma isca mais leve você consegue a melhor performance lá, tá? Então é isso aí, o Twitching, né? Então você viu aí a isca trabalhando dessa forma, tá? Agora vamos falar de outra técnica um pouco chatinha aí, que é o lift and drop, que muitas pessoas se confundem. Bom, então pessoal, vamos começar aqui o lift and drop, tá? O pessoal se confunde muito também com isso, às vezes trabalha aí também de forma bem cansativa com o mouse, né, com a mão. Então a gente vai fazer o que? Fisgar a vara e recolher, parou, recolher, parou, recolher, parou, tá? Então é importante que a isca fique no fundo, tá? No caso do lago ou rio, ela fica dando um salto, ela fica dando uns pulinhos. Então isso que é importante, beleza? Tanto também, ó, vou diminuir ali a velocidade de recuperação e vou fazer a mesma coisa. Vara fisgada, recolhi, parei, recolhi, parei. Então ele deu uns pulinhos ali, né? No caso no fundo do lago, e isso daí já trabalha desse modo, tá? Lembrando que essa técnica para atingir aí os três pontos é também um pouquinho complicada, depende muito da isca. Então também outra forma que tem, esse daqui, pessoal, clicando com os dois botões aí do mouse ao mesmo tempo, ó, você consegue também fazer com que a isca faz um pequeno salto, né, no fundo, beleza? Então é essa forma também que a gente consegue trabalhar com lift and drop, tá? É claro, igual eu falei, depende muito da isca também, tá? Que você está trabalhando, às vezes pode dar um salto bem alto. Então, velocidade aqui 3, tá? Vamos trabalhar também clicando com os dois botões ao mesmo tempo, ó. Já dá um pulo maior ali a isca lá, tá vendo? Ó, então, dessa forma também. Então, o importante é o salto que ela bate e sobe, ó. Com a vara fisgada, ó, também mesma coisa, ó. Deixei cair, subi de novo, ó. Deixei cair, subi de novo. Já mudou até pro Twitch ali por causa do, né, tava chegando aqui. Vou fazer um novo arremesso, então, pra gente trabalhar aí de novo, tá, pra vocês verem. Então, ó, tá lá no fundo, tá, vai subir mais ou menos até meia água ali, meia altura, né, e vara fisgada, mesma coisa, ó. Então, ó, vou recolher, parar, vou recolher bastante, ó, parar, recolher bastante, parar, ó, o salto que ela tá dando. Você vai trabalhando com lift and drop dessa forma também, beleza? Então tá aí, ó, lift and drop, tá? Então, mesma coisa, ó, vê o salto dela que ela dá bem alto lá e mesmo assim consegue, tá? Então tá aí a técnica lift and drop. Vou alterar aqui o equipamento agora e vocês vão ver trabalhando com esse equipamento aqui com a recuperação mais lenta. Então a gente tem uma isca aí também, né, com peso também bom, então a gente vai trabalhar aqui. Então mesma coisa, tá, pessoal? Então vara fisgada, recolheu, parou, recolheu, parou, recolheu, parou. Então tá aí, ó, mesma coisa, tá? Então lift and drop a gente vem trabalhando dessa forma, tá? Menos cansativo também. Se você quiser trabalhar com os dois botões também você consegue, ó. Velocidade 2, você vê também que não altera muita coisa, tá? Então a isca dá um pulinho no fundo, né? Isso que é importante, tá? Velocidade 3 também, ó, vai dar um salto, ó. Então é isso aí, pessoal, a gente pode também aqui mudar também, né, os dois botões do mouse ao mesmo tempo, né, diminuir a velocidade, ó, os dois botões ao mesmo tempo, mas isso pode ser um pouco cansativo aí, você ficar com os dois botões ao mesmo tempo. E também outra maneira que eu utilizo aí é da seguinte forma, pessoal, eu recolho aí, ó, quer ver? Eu vou recolher e dar uma fisgada, recolher e dar fisgada, recolher e dar fisgada. O importante é a isca dar um salto lá no fundo, tá? Isso que é importante, ó. A performance até melhorou um pouco com dois pontos, tá? E aí você vai encontrando ali, né, a melhor performance de recolhimento, beleza? Então essa aí é a técnica lift and drop. Bom, então agora a gente vai aí para a isca de superfície, tá? Vamos lá. Bom, então vamos começar aí trabalhando com a técnica das iscas de superfície, né? Vamos começar aí pela isca Popper. Eu vou fazer aqui a alteração. Vamos falar aí da Popper, né?
Então temos a pólpebra comum e a pólpebra grande também, que chega na melhor performance muito mais rápido com essas iscas aqui, tá? Então vou começar com essa pólpebra comum, não tem nenhum segredo, tá, pessoal? Então a gente vai fazer um arremesso e a gente vai fazer o quê? A gente vai vir recolhendo direto e dando uma fisgada, tá? Então caiu ali, ó, vou recolher direto e dar uma fisgada, recolher direto e dar uma fisgada, tá? Então essa daí é a técnica popping, né, para a gente trabalhar com essas iscas. Estou mostrando a forma mais básica aqui, tá? Então a gente vai recolher e dar uma fisgada com a vara, tá? E a gente vai conseguindo aí, né, a melhor performance. Lembrando, pessoal, para não ficar muito nessa paranoia de atingir ali a melhor performance, tá? Não precisa disso. O peixe também pode fisgar com 1, com a 2 ou com a 3, tá? Bom, vou mostrar aqui para vocês como é que eu trabalho, né? Então eu faço dessa seguinte forma: recolho aí, pessoal, mesma coisa, e vou fisgando a vara, recolhendo direto e fisgando. Posso trabalhar dessa forma também, tá? É claro que a performance ali fica apenas no 1, tá? Diferente do outro que eu mostrei, tá? Recolhendo direto, ó, e fisgando. Então é isso, tá? Então a forma que eu mostrei é essa daqui: recolho e fisgo, recolho, fisgo a vara, recolho, fisgo a vara, tá? Então tem essas maneiras aí que a gente pode trabalhar, tá? Então é isso, pessoal. Agora eu vou fazer o seguinte, vou alterar aqui a isca para a gente conseguir a melhor performance, tá? Então essa isca pop é grande, consegue atingir a melhor performance de forma muito mais rápida, beleza? Por conta da isca mesmo. Então vamos lá, fiz o arremesso, tá aí. Então mesma coisa, tá? Recolhi, fisguei, recolhi, fisguei, recolhi, fisguei, já apareceu ali, ó, recolhi, fisguei, vou tentar mostrar para vocês ali, tá um pouquinho escuro, ó, recolhi, fisguei, ó, tá vendo? Já tá ali trabalhando na melhor performance dela, tá? Então, é uma isca fácil ali de bater a melhor performance, essa pop é grande, tá bom? Bom, vou alterar aqui o equipamento agora pra gente trabalhar com uma outra vara, então a pop é grande aí, tá? Bem melhor. Então estamos aí, vou alterar aqui, novamente vou utilizar aqui a popper comum, vou trabalhar com esse equipamento que tem a velocidade de recuperação e também estamos utilizando o líder, tá aí, velocidade 1, lembrando que essa vara tem um líder, então o líder também pode influenciar, tá? Então o ideal é que o líder seja a mesma resistência da linha e mesmo diâmetro, mesma coisa, vamos trabalhar aqui dessa forma, recolhi, fisguei, recolhi, fisguei, recolhi, fisguei, tá? Pode ser um pouco mais rápido também, ó, recolhendo direto e fisgando, claro que a performance fica no 1, beleza? Ó, às vezes altera pro 2, mas é dessa forma também você consegue capturar os peixes, tá? Lembrando, se você recolhe muito mais rápido, dependendo do peixe, não tem tempo dele fisgar. Agora vamos aqui alterar aqui para pop grande, né? Agora estamos aí com uma outra isca, ó, lembrando, olha, a linha e o líder, tá? Mostrando também que a gente também consegue trabalhar, tá? Lembrando que é um pouquinho mais difícil quando a gente está com líder para conseguir atingir essa performance, tá? Mesmo com essa isca, tá? Então a mesma coisa, ó, a gente recolhe e para, recolhe e para, ó, recolhe e para, tá? É um pouquinho mais difícil da gente conseguir atingir, ó, recolhe e para. Então a gente vai mantendo ali no 2. Então isso daí para mim, pessoal, já tá ótimo, tá? Velocidade 2 aqui, ó. Vou fazer a mesma coisa para ver se altera alguma coisa. Ó, recolhi um pouquinho, fisguei. Recolhi um pouquinho, fisguei, tá? Bom, o que eu vou fazer aqui agora, pessoal, vou alterar aqui a isca, colocar uma isca mais pesada, ó. Toma muito cuidado, tá? Então a gente vai fazer o arremesso aí. Tomar cuidado para não quebrar equipamento utilizando uma isca pesada, isso pode acontecer. Então a mesma coisa, ó, vamos trabalhar aí com uma isca mais pesada, vocês vão verificar que conseguimos atingir um pouquinho aí a performance, né, no caso, ó, vamos trabalhando aqui, recolhendo, fisgou, vamos trabalhando assim dessa forma, a gente recolhe e dá uma fisgada, a gente recolhe um pouco, dá uma fisgada, tá? Recolhe, dá um giro, dá uma fisgada, ó. Fiz um giro, dá uma fisgada, um giro com molinete, dá uma fisgada, ó. Então chegou ali na melhor performance, mas também, ó, é um pouco mais difícil, tá? Utilizando aí no caso o líder, beleza?
Bom, então depende muito de todo equipamento. Vou alterar aqui, vou remover o líder. Opa, vou colocar de volta. Bom, então vou mostrar para vocês aqui, sem líder é bem mais fácil. Igual eu falei, depende muito do conjunto do equipamento também para bater a melhor performance de recolhimento. Então vamos lá, sem líder agora a gente vai trabalhar velocidade 1, tá? Então mesma coisa, ó, recolhi um pouco, fisguei, recolhi um pouco, fisguei, recolhi um pouco, fisguei, recolhi um pouco, fisguei, recolhi um pouco, fisguei. Vamos ver se a gente consegue aí bater a melhor performance sem líder. Ó, chegou ali, tá? Bateu a melhor performance, né? Ó, recolhi um pouco, fisguei, tá? Então vai de equipamento para equipamento, tá, pessoal? Linha com líder, tanto carretilha quanto molinete, velocidade de recuperação, trabalhando de uma maneira, igual falei, você tem que testar, você tem que realmente praticar, tá? Então, ó, tá aí, ó, conseguimos atingir aí sem líder, muito mais fácil, né, a melhor performance de recolhimento com pop, tá? Então tá aí, ó, beleza. Se eu colocar o líder aqui com o mesmo diâmetro, né, então você viu aí que foi um pouco mais difícil, né, de a gente conseguir bater aí a performance de 3 pontos. Bom, eu vou insistir um pouquinho aqui, né, como eu sou brasileiro, né, então a gente não vai desistir, ó, vamos tentar trabalhar de novo e a gente vê se a gente consegue, tá? Mesma coisa, ó, não mudei nada que eu tô fazendo a minha técnica, então tô recolhendo. Opa, um peixe ali atrapalhou, recolhi, fisguei, recolhi, fisguei, opa, chegou a bater, ó, recolhi, fisguei, recolhi, fisguei. Então você vê que com o líder é um pouquinho mais difícil, né, a gente vir mantendo aí esse recolhimento, tá? Até mesmo por causa do que? Por causa também do tamanho do líder, pode influenciar, né? Então tem um comprimento também da vara, acredito que isso pode influenciar, né, na hora que você fisga, né? Então tudo isso também você tem que levar em consideração, beleza? Bom, então, ó, não consegui atingir aí, e é isso, não teve jeito. Bom, então beleza, pessoal, sem sucesso. Então vamos aí agora fazer a próxima técnica, né? Vamos falar da próxima técnica aí, que agora é K-Walker, tá? Então a gente vai trabalhar K-Walker agora. Então K-Walker é muito parecido aí com a Popper, né? Então vou colocar aqui uma Walker, pode ser essa aqui de 14 gramas, beleza? Essa aqui vou colocar outra mais pesadinha aqui, ó, 56. Eu vou botar essa daqui de 64, que é bem mais pesada, tá com líder, né? Bom, então vamos começar aqui com a técnica walking. A gente vai trabalhar com a walker, né, e é a mesma coisa do que a popper, tá? Então a gente vai recolher, fisgar, recolher, fisgar, recolher, fisgar, recolher, fisgar, tá? Outra forma também, recolher, fisgar, recolher um pouco, parar, fisgar, recolher um pouco, parar, fisgar, né, um giro ali, ó, fisguei, tá? Também, só para informar, pessoal, é muito difícil conseguir aí bater os 3 pontos, tá, a melhor performance K-Walker, é muito difícil bater isso, tá, ok? Então tentativas mesmo aí você vai utilizar essa técnica, igual eu falei, com 2 você captura o peixe de uma forma bem tranquila, tá? Bom, então tá aí a velocidade 1, vamos trabalhar aqui. Então é a mesma coisa aqui da pop, tá? Então a gente vai dar uma fisgada, recolher, dar uma fisgada, né, melhor dizendo. Então a gente recolhe e fisga, recolhe e fisga, recolhe e fisga, recolhe e fisga. Vou dar um zoom aí, ó, recolhe e fisga, tá? Então é dessa forma, a gente recolhe e fisga, beleza? Vai mantendo ali a performance dos 2 pontos, que já é o suficiente aí, pessoal, para capturar o peixe, beleza? Então captura aí peixes únicos fazendo dessa forma. Então não tem nenhuma importância aí também muito esses 3 pontos, é igual eu falei, não fique muito na paranoia aí dos 3 pontos, beleza? Então só estou mostrando, na verdade, mais abrangindo as técnicas aí, né, a melhor, talvez seja a maneira mais fácil, né, de você conseguir trabalhar, tá bom? Mas igual eu falei, cada um trabalha da forma que achar melhor, né, a maneira aí de conduzir equipamento, tá bom? Só tô mostrando para vocês aí que é novo, tem mais ou menos uma noção aí, ó. Tá vendo que ficou ali os 3 pontos, ó? É meio bugado isso daqui, né, do Walker.
Bom, então a gente viu a Walker aí, pessoal, que não consegue atingir aí, muito difícil, tá, os 3 pontos, assim como o lifting drop também é um pouquinho difícil, tá, depende muito da isca. Já na Walker aí é difícil mesmo em qualquer Walker, tá. Então o que eu faço é isso daqui, pessoal, a maneira que eu tô jogando, eu venho recolhendo direto, ó, vou trabalhando somente na 1, tá, então vou recolhendo direto e fisgando, recolhendo direto e fisgando, ó, já capturei aqui um Bass pintado, beleza, então... É isso aí, ó, na velocidade 2, consegui, né? Você pode também dar uma pausa no recolhimento e continuar, né? Pode ser dessa forma também. Então, novamente aí, vou mostrar aqui para vocês, tá? Então, você pode também escolher aí o 3, lembrando que é muito mais difícil o 3, tá? Vocês trabalhar na velocidade 3, mas você pode fazer isso também. Então, ó, agora tem que ver se o peixe vai conseguir alcançar a isca, beleza? Depende muito do peixe também para isso acontecer. Tá bom, então vamos falar agora de outras iscas, né? Falamos da isca Walker e Popper, vamos falar de outras também. Então, para finalizar aí, pessoal, o vídeo, vou falar aqui de algumas iscas que tem aí, que são as flutuantes também, e as também a que fica afundando, tá? Então as flutuantes são essas aqui, tá, pessoal? Tem a flutuante aqui, e então você tem que ver na descrição aí, ó, tá flutuante e afundando, tá? Então tem essa diferença também, é a isca aí flutuante, mas afundando, né? Bom, então tá aí. Então eu vou fazer aqui, na verdade, um arremesso, né? Tenho que me ligar no meu equipamento aí, é meio fraco, não tenho outro equipamento, vou utilizar esse mesmo, só pra gente testar. Então, ó, isso aqui é 50 gramas, vou utilizar essa daqui de 64 gramas, é um pouquinho mais pesado. Vamos testar aqui primeiro falando da swim bait, tá? Então vou mostrar como é que a gente trabalha com a swim bait. Então a swim bait, pessoal, a gente vai utilizar aí as mesmas técnicas que a gente trabalhou no comecinho do vídeo, tá? Então vamos lá, começando então aí, ó, a isca vai bater na superfície, vai descer, tá? Então essa aí é a isca aí swim bait, beleza? Então a gente vai trabalhar como? Vamos trabalhar aí, ó, das formas que a gente viu, as técnicas, tá? Contínuo lento, tá? Ó, vou trabalhar aqui no twitching também. E você pode trabalhar de outras formas, né? No stop and go, entre outros, beleza? Então, é uma maneira a gente trabalhar aí com a isca swim bait. Então, vocês viram que a isca swim bait a gente trabalha com as técnicas que a gente aplicou lá no primeiro vídeo, que são das iscas artificiais comum, tá? Então, tá aí, ó, isca afundando swim bait. Agora, eu vou trabalhar com essa outra aqui, esse outro swim bait do mapa novo, né? Que é o mapa do Brasil. Então, rapidamente, aí só para vocês... né, matar aí toda a dúvida, tá? Então, mesma coisa, ó, ela tá afundando também, tá, pessoal? Então a gente pode trabalhar aí também de todas as formas que a gente achar melhor, beleza? No contínuo lento, na twitch, stop and go, né, uniforme, maneira que você aí achar melhor, beleza? Ó, velocidade 3, ó, vou trabalhando na twitch aqui. Diminuir a velocidade nesse molimento muito rápido. E é isso, ó, tá vendo? Então você pode trabalhar dessa forma aí, tá, pessoal? Então a técnica de cada um aplica a técnica que achar melhor. E isso daí, na verdade, é teste. Você vê, né, se vai capturar um peixe utilizando a técnica aí na maneira que você achar melhor. Então vamos falar dessa outra isca aqui, tá? Bom, vamos falar aí da jerkbait, né? Desculpa aí a pronúncia do meu inglês, mas deu pra entender. Então a gente vai trabalhar com essa isca, mesma coisa, pessoal, fazer um arremesso aqui, então ela vai bater, vai afundar, tá? Então a mesma coisa, a gente trabalha com aquelas técnicas, tá? Tanto faz aí, contínuo lento, tá? Stop and go, no caso, ó, vou trabalhando stop and go aqui com ela. Aí você me pergunta, qual que é a melhor técnica, Eden? Você tem que testar, tá, ok? Você vê aí qual que da melhor técnica você aplicando aí nessa isca, você consegue bater o peixe da forma mais fácil, e também que tipo de peixe, né, espécie de peixe, tá? Ó, lifting drop, tá? A gente consegue trabalhar aí com todas as técnicas que eu mencionei no comecinho, beleza? Ó, vamos trabalhar aqui com outra, com a twitching. Ó, com a vara fisgada, tá? Então, é isso, ó, pessoal. Então, essas iscas aí, é dessa forma que a gente consegue trabalhar, tá? Então, vou falar aqui da RAM, tá? A RAM, ela também é uma isca aí flutuante. Então uma isca muito parecida com a Walker, tá? Então é a mesma coisa aí da Walker, tanto essa RAM Popper aqui é a mesma coisa da Popper lá, comum, tá? A Popper é grande também, então é a mesma coisa aí. Então vamos aqui com a RAM, só para demonstrar aí sobre a RAMzinha, né?
Então a RAM, a mesma coisa, a gente vai fazer o arremesso e vai trabalhar da forma como trabalha com a Walker, né? Então velocidade 1, ó, vou recolhendo e dando uma fisgada, recolhendo, dando uma fisgada, tá? Tem essa maneira que a gente consegue trabalhar, tá? Ou assim, a gente recolhe, fisga, recolhe, para e fisga, recolhe, para e fisga, tá? Fica aí o seu critério da maneira que você queira trabalhar, tá? Então tá ali, ó, uma performance que eu conseguia de 2 pontos, tá? Mas igual eu falei, na walking não consegue bater ali os 3 pontos, beleza? Somente o 2, muito difícil conseguir os 3 de uma forma contínua. Bom, então vamos lá aqui, vamos falar aqui da Deep Honey também, tá? Então vamos mostrar a Deep Honey, como é que a gente consegue trabalhar com ela. Então vocês vão ver o seguinte, a Deep Honey, vou arremessar, ela vai bater na superfície, ela vai ficar, mas quando a gente recolher, pessoal, ela vai descer, tá bom? Então a gente tem que controlar ela na água, e para isso você tem que se atentar também numas coisas aí dessa isca, tá? Então, ó, você tanto fisgada quanto também não fisgada, você faz da mesma forma, ó. Você vai controlando ela ali, né? Ela vai descendo. Então se liga nisso daqui, ó, tá? Então ela tem 8 metros aí de profundidade, né? Então ela pode alcançar, tá, quando você vai recolhendo. E também outro detalhe aí, pessoal, dessas iscas que também eu acabei não mencionando, vou mostrar aqui agora, é o peso. Ela também tem um peso também, tá? Então tem um peso de isca para vocês aí se atentar nisso. Só clicar aqui no item informação e olhar também as informações aí de cada equipamento, beleza? Então vamos trabalhar com essa outra aqui, tá? Que essa isca aqui é a, bom, a Ranched Runner, né? Não sei muito a pronúncia aí do inglês, mas bom, então é uma isca também, mesma coisa, ela fica na superfície, a gente vem trabalhando dessa forma, então muito parecida com a Deep Honey, tá? Então, ó, a gente vai controlando, tá? Tanto fisgada, tá, pessoal, quanto não fisgada. Cada um trabalha e acha a melhor técnica, tá? Não precisa sempre trabalhar de uma forma. Vai alterando, vai trabalhando uma técnica diferente, com peixe diferente, vai vendo o que é melhor, num clima, tá? Então, é isso aí. Então vamos falar aqui do último aqui, tá? Da última isca. Bom, já a Triple Honey aí, pessoal, é um pouquinho diferente, tá? Ela vai bater na superfície, ela vai afundar e a gente vem trabalhando com ela. Então ela afunda mais do que as outras, tá? Então ela não fica na superfície como as outras, ela já desce, tá? Então a gente vai trabalhando com ela dessa forma também, ela trabalha mais aí no fundo, tá? Então essa daí é a Triple Honey, tanto fisgada quanto não fisgada, você vai trabalhar aí com essa isca, tá? Então tá aí, ó, se liguem só na descrição, né? No caso isso aqui até 4 metros de profundidade que ela trabalha, e é isso aí, pessoal. Então pode mexer de outras formas que não vai conseguir trabalhar com nenhum tipo de performance de recolhimento, tá? Então novamente aqui, ó, vou mostrar para vocês essas iscas, não adianta ficar tentando trabalhar com as outras técnicas que não vai conseguir, tá? Essa aqui não tem performance de recolhimento, tá? Bom, então deixa eu ver aqui, falamos sobre essa isca, né? Bom, então falamos sobre a Triple Honey, agora vamos falar da Crankbait, que eu havia esquecendo aí já, né? Então deixa eu colocar essa daqui mesmo, né? Vou fazer uma demonstração. Então a Crankbait é a mesma coisa, tá, pessoal? Quando a gente fazer o arremesso, ela vai ficar na superfície, a gente vai ter que trabalhar aí com a profundidade dela, tá? Então a mesma coisa, a gente vai recolhendo aí e vai descendo, tá? Então não consegue trabalhar com as outras técnicas, então não aparece nada, até o modo de recolhimento, você só tem que trabalhar aí, na verdade, com a flutuação dela na água, tá? Essa daí é a técnica que você vai ter que aplicar nessas iscas, tá bom? Então vou mostrar aqui também, ó, com essa, esse outro equipamento, então não muda nada, sim, no caso aí sem líder, tá? Então é a mesma coisa, tá, pessoal? Fazer o arremesso, para quem tem dúvida, né? Já vamos tentar aí eliminar as dúvidas. Então é isso aí, ó, vamos trabalhando somente aí flutuando essa isca, então. Bom, então é isso, pessoal, pode ser que uma técnica que você aplica pode ter o melhor resultado na captura de um peixe específico, tá bom? Bom, então é isso aí, pessoal, eu mostrei aqui a forma mais básica, tá? Não é a correta, mas pelo menos eu dei uma noção aí da forma mais básica. Peço desculpas aí qualquer coisa que tenha alguma informação também que não tá certo, mas eu mostrei para vocês a forma mais ou menos como é que trabalha, tá?
Muito obrigado aí aos amigos pela sugestão do vídeo. Então a gente vai ficando por aqui. Espero ter ajudado aí a todos, tá? Quem gostou, deixa o seu like para fortalecer. E quem é novo, quiser se inscrever no canal, fique à vontade, tá? Então, valeu e até a próxima. Abraço!